O Exame Nacional do Ensino Médio, o Enem, poderá ter questões subjetivas e provas voltadas para áreas específicas. As mudanças foram propostas em parecer aprovado pelo Conselho Nacional de Educação, com o objetivo de orientar as mudanças que deverão ser feitas no exame para que ela seja adequada ao novo ensino médio. O novo Enem começa a ser aplicado em 2024. Uma das sugestões é que o Enem passe a ser realizado em duas etapas, a primeira tendo como referência a formação geral básica dos currículos do novo ensino médio, baseada na Base Nacional Comum Curricular. Nessa etapa, deverá ser aplicada a prova de redação. Na segunda etapa, a recomendação do Conselho Nacional de Educação é que os estudantes escolham as provas que fará de acordo com a área vinculada ao curso superior que pretende cursar. Os candidatos poderão escolher entre áreas de linguagens, ciências humanas e sociais aplicadas, matemática, ciências da natureza e suas tecnologias, matemática, ciências humanas e sociais aplicadas e ciências da natureza, ciências humanas e sociais aplicadas. Segundo o parecer, é possível também que haja questões dissertativas. Atualmente, o Enem é composto por apenas questões objetivas. A única parte subjetiva é a redação. Cabe agora ao Instituto Nacional de Estudos e Pesquisas Educacionais Anísio Teixeira, o INEP, elaborar as novas matrizes de referência para mudar o atual Enem.